Apita o árbitro, começam as emoções do primeiro tempo. Hugo, com a marcação do João Pedro. Hugo tem cruzamento pro Diego. No peito, na grama, Diego bateu pro gol! Gol! É do Botafogo! Um pro Botafogo. E olha o Grêmio chegando. Galdino, cara a cara, bateu pro gol! Botafogo tá desde a terceira rodada na primeira posição. Olha o Diego, bateu pro gol! Olha só pro Júnior! Gol! É do Botafogo! Cristaldo armando o ataque do Botafogo, esse é de Plácido. Vem Botafogo, cruzamento, Marlon! Botafogo! Marlon Freitas! É do jeito que ele sabe, é do jeito que ele gosta. Entrou agora, tá cheio de gás. Ferreira ajeitou, puxa pro meio pra finalizar. Ferreira bateu pro gol, teve desvio. Olha a sobra, Luiz Soares, driblou, Soares bateu! Gol! É do Grêmio! Luiz Soares! Exposta, vai lá, Luiz. Ferreira, beleza de bola, Luiz Soares! Gol! É do Grêmio! É dele, Luiz Soares! Quando Luiz Soares já fez dois, tem tabela, Luiz Soares cara a cara, bateu pro gol! Hat-trick, 3 gols de Luiz Soares. Bola pro Natan, lá vem Natan Fernandes, no chapéu, que lance, seria um golaço.